Barreira Street Fest vai ter lugar nos próximos dia 28 e 29 de setembro, aqui no Largo do Mercado, 1º de Maio. Vai ser uma festa que vai juntar amigos, que vai juntar a família, que vai juntar a família barreirense. Vai ser uma festa que vai valer a pena, portanto, contamos consigo. Apareça!